Estamos aqui no aprisco, onde recebemos a denúncia que algum objeto não identificado caiu aqui. Durante essa noite, a madrugada, os moradores, os vizinhos aqui, eles disseram que escutaram um barulho enorme. E um objeto caiu aqui e a gente veio ver essa denúncia e constatamos que esse objeto. Olha, ele é laranja e tem uma espécie de tampa verde. A gente não sabe a procedência. Alguns cientistas também vieram aqui, mas conseguiram identificar. Enfim. Parece que não tem porta, alguma coisa assim. Parece uma fibra de fibra, né? Um material bem leve mesmo. Parece que seja material extraterrestre usado por alienígenas, né? Olha, pode olhar o material. Realmente é fibra de vidro, então. Me parece ser uma inteligência humana empregada na construção desse objeto. Pode observar. Não tem portas. Tem essa forma nunca vista antes. Peraí. Pera, parece que tem alguma. Parece que tem alguma coisa ali dentro. Tem um negócio aqui dentro, cara. Vamos tentar fazer contato com esse. Cara, é um bicho muito feio. É um bicho muito feio. A gente não sabe o que é isso, cara. Isso não é da Terra. Ele assusta, ele tem um objeto na mão. Cuidado, calma, nós somos da paz. Nós somos. Quem é você? Ele é golpinho. Ele sai do toque, sai do toque, corre! Sai do toque, corre! Já.